bueno eh, ya les, les dije que eh, yo siempre tengo los mejores presentadores. Por tanto, como siempre tengo los mejores presentadores, pues voy a, a presentarles en este momento a el, les voy a presentar al señor Douglas Fisher, que es nuestro próximo presentador, que es ingeniero en control y computación, trabaja como ingeniero de preventas e implementación en, te, en integradores de tecnología, y es consultor en área de redes y servicios en el segmento corporativo y de proveedores de Internet. Así que eh, Douglas eh, Doug Fisher nos va a traer un, un trabajo que se llama Análisis de una tormenta de RP en una vilana de de un IXP. Así que espero que eh, lo disfruten. Un aplauso para Douglas. Bom dia a todos, uh, gostaria de primeiramente agradecer a, ao pessoal da, da organização do LACNOG que pôde me é, proporcionar a bolsa para poder estar aqui, do contrário não poderia ter vindo para participar do evento. Uh, vou apresentar para vocês uma análise que eu fiz sobre o problema de ARP Storm em ambiente de Ix, mas mais do que isso, essa apresentação eu já tinha feito em, no ano passado. E o isso desencadeou um outro trabalho que está sendo desenvolvido agora. É, eu trabalho já há algum tempo com redes, mas a principal. Eu sempre digo isso, e as pessoas uh, às vezes não entendem. Eu, eu costumo comprar briga com algumas pessoas sobre fazer as coisas do jeito certo. Às vezes. Muito obrigado. Uh, às vezes as, a, a gente vê as pessoas fazendo as coisas do jeito errado e o outro cara faz do jeito errado e aquilo não impacta para ele mas impacta para todo mundo que está dependendo daquilo e eu acho isso eu acho eu acho que é uma das coisas que eu mais me dedico uh, bom eu já, já venho me dedicando a essa questão já tem algum tempo e tem um motivo específico eu trabalho com pequenos provedores em, em no no Brasil alguns deles usam hardware legado, né, de baixa capacidade de processamento, e apesar de ter uma boa capacidade de encaminhamento, é, eles têm a característica, de os, os hardware-based, têm a característica de a, a, a CPU genérica deles ser bem limitada. Eu costumo dizer que são CPU de calculadora. Então, o que não está resolvido na ASIC, que não está resolvido nas, nas CPUs específicas, vai para a CPU genérica. E por característica, o, o ARP, a resolução de, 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 resposta a pacotes ARP, ela é feita na CPU genérica. Então acontecia com, lá dentro, uh, clientes meus que estão conectados ao X São Paulo, XBR São Paulo, é, de, de ter uma condição mais ou menos como essa aqui, ó, de 25, 23% de processamento da CPU genérica, todo, todo o gasto em, em processamento de ARP. E daí quando você tem uma convergência de BGP que também é processado por essa por essa mesma, mes, mes, mesma CPU, pronto, aí tá tá lascado. Né? O tempo de convergência vai lá em cima, começa a perder pacote e isso é um problema muito sério. Ah, bom, eu, eu com esse problema na mão comecei a conversar com as pessoas, é, eu percebi que isso é uma característica além além isso acontece aconteceu no Cisco especificamente, também acontece na, na linha Juniper MX 80, por exemplo, né? Também é um processador pequeno. E eu falei, tem que achar uma solução para isso. Eu fui cavocar. Não tem é à toa que eu coloquei ó, o, o, o iSharp como tela de fundo aí, porque eu gosto muito de escovar bit, gosto de ver o que está acontecendo e fui ver o que está acontecendo. Coletei dados, fiz uma coleta, fiz uma análise, usei BI para fazer isso, até achar a, a, a análise mais inteligente, porque a gente não conseguia identificar os problemas. E naquela oportunidade, eu, uh, quando eu fiz essa, essa análise, eu, eu identifiquei que. É, no o ambiente do X ele tem um ambiente muito heterogêneo de fabricante. e um, o, o maior fabricante o, o maior número de participantes que utilizam um routerboard, MicroTik especificamente né e, e também analisei que as, o número de perguntas feitas na casa de 44% é, não mentira 56% do, das perguntas eram feitas por routerboard. Então, a associação ficou imediatamente fácil de, de identificar. É, out, identifiquei que, além disso, bom, a gente estava tá, gente, a gente fazendo uma estimativa ali, a gente tinha alguma coisa perto de 1.600 a 1.800 pacotes por segundo de ARP request. É, mas eu percebi que não era só ah, o, a, o problema dos microchips na rede. Lógico, eles geravam problema, mas tinham outras coisas que estavam é, gerando esse impacto. É, identifiquei, por exemplo, que a gente tinha endereços, muitas perguntas sendo feitas por endereços não atribuídos dentro da rede. Hoje, hoje, por exemplo, no Rio de de São Paulo, a gente tem um /21, com um 2048 IPs, 2046 no caso. E muitas varreduras de rede procurando IPs não atribuídos. E é esse essa esse endereço aqui, tá? Não tem MAC, não tinha MAC associado. E uma outra questão que inclusive um colega, é um colega meu me me, me passou a informação, Pessoal da é, que lá no, no IP da no XP de Frankfurt está acontecendo o mesmo, mesmo tipo de problema agora. O é, Pessoal coloca as caixas com a configuração padrão que é o por exemplo a, o caso da da Juniper e da Huawei onde elas vêm com uma um percentual de proteção um percentual de pacotes que vazam da da, da entrada da interface para para CPU é muito pequena. O, que, que, isso, o que, que isso impacta? As perguntas chegam, perguntando por aquele P, ele dropa, ele não olha para o pacote, dropa o pacote, ele não responde uma pergunta que realmente era para ele. Aí o, o cara que fez a pergunta tem que perguntar de novo. Isso, na verdade, só gera mais problema. É, quando eu fiz essa publicação, é, pô, foi razoavelmente polêmico no ambiente lá, lá no, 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 no Brasil com relação a isso. Fiz até uma apresentação no X de São Paulo aqui aqui eu detalhei bastante, bem com bastante a, a, a metodologia de análise sistema de coletas mas é, como falei é, existiam basicamente três causas é, o, o o primeiro problema seriam um, problema mais impactante seriam os router OS que tem um um heartbeat um timeout de 30 segundos ou seja, a cada 30 segundos ele faz é, 2.048 perguntas, né, no caso da rede do X, ou no mínimo 1.600, que são os o número de participantes atuais. E enquanto um Cisco faz essas perguntas a cada 4 horas por default, né, configuração por default. Tem a questão dos endereços não atribuídos e essa, esse shaping para proteção de CPU dos, dos equipamentos. É, naquela oportunidade, inclusive, eu fiz uma, uma, uma sugestão para o pessoal do, do XBR que definissem algumas uh, políticas de, de controle, imposição de, de configurações padrão com relação a ARP Timeout. Uh, onde a gente fizesse, algum, um, através de um mecanismo de medição, pudesse identificar quantas perguntas cada participante está participante fazendo por segundo e caso ele saísse das, das, desses padrões definidos, ele tomasse um pênalti. Um pênalti, um alerta. Então a gente fez, uh, dividindo em times lote de, de um minuto, eh, se ele repetisse essa, essa mesma falha num período inferior a uma hora, eh, tomaria um strike. Né? Então eh, essa proposta foi feita. E uma outra proposta, que eu acho que é a mais simples de se implementar, é um Honey Pot, um ARP Bait, um para. Eu boto bota uma máquina lá dentro do X. Com tantos IPs secundários quanto os não atribuídos, e toda, todo mundo que vier perguntar por aquele IP, ele simplesmente responde, e mais nada do que isso, nem esse MP, ou se quiser deixar responder esse MP, ou até usar ele para Honeypot como preventivo de segurança, é uma coisa bastante interessante. Tá? Quando eu fiz essa publicação, foi bem interessante porque a gente houve uma. Na época essa, esse problema estava gerando e gerou recentemente, inclusive, algumas falhas de conectividade entre os participantes. O cara queria resolver o IP do participante tal, não alcançava, não resolvia o ARP dele, se não resolvia o ARP, não entregava os pacotes, e daí rolou uma pequena briga entre os supostos causadores e os afetados, e os ânimos até se aqueceram. Uma proposta que foi feita é criar uma lista da vergonha, né, com relação a isso e essa lista por origem e por destino porque a gente ficou bem evidente que tem mais de um causador desse problema é, essa, essa, mas manter essa lista deu trabalho eu fiz eu fiz uma, uns cinco ou seis releases manuais disso aí e me deu um trabalho uma outra questão que eu observei é, nessa sniffando a rede a, os broadcasts da rede do X são pacotes absolutamente absurdos rodando dentro da rede assim é absolutamente absurdo, não tem outra palavra assim. É, o cara perguntando, o cara com rede 192.168 perguntando dentro da rede do X, pô. Tá com IP secundário lá, cara. Que que, que é, sinceramente isso é inconcebível. É, protocolo de protocolo de, de roteamento é, IGP dentro da rede, SPF OSPF, RIP, RIP. É, DHCP request, inclusive teve um caso onde um colega soltou um DHCP server e entregou o um IP para o cara para ver se aquilo era verdade mesmo e o cara aceitou o, a, a interface, deve ter caído a conectividade naquele momento. E pasmem, é, soli, é, PPPoE request na, dentro da vela do X. Então, isso a gente reportou, foi, pelo, pelo que eu sei, ele tá sendo foi tratado foi filtrado. Uma outra coisa que me incomodou bastante foram. É, como a, eu gerei, a gente gerou essas versões de lista e o cara ficava no topo da lista, ele se incomodava, ia lá e arrumava a configuração. Ele vinha e perguntava: Ô, oh, é, eu arrumei a minha configuração aqui, Douglas. É, eu arrumei a minha configuração aqui. Você pode verificar para mim se, se isso aí tá, resolveu o problema? Se me tirou do topo da lista lá? Pode verificar? Pô, isso dá um trabalho lascado. Ah, fiz uma pequena referência. Um, uma Hilux aqui, uh, no mercado, mercado de ESPs do Brasil, a gente fala que tem um, um tipo de provedor, que é o provedor Hilux, que é o cara que deixa de investir em equipamentos de qualidade para comprar é, caminhonete. Né? Uh, bom, como eu falei, o trabalho era bastante, bastante chato, tinha que fazer coleta, fazer exportação, jogar para Excel, tabular, para gerar isso aí, e pô... Mário Quintana, é... eu sempre digo que a pregui... eu acho que a gente só tem água em casa porque o ser humano é preguiçoso. Ou, como o Mário aqui, a gente só tem roda nos nossos carros aí porque o ser humano é preguiçoso. E eu sou preguiçoso também, é uma preguiça produtiva, mas é uma preguiça. Então eu resolvi scriptar, ah, eu resolvi desenvolver um cara chamado Arpoador. Arpoador, porque é um lugar muito bonito no, no nome do meu país. E uma brincadeirinha com o nome com, com as primeiras primeiras letras ali né esse cara esse software ele tá em tá aberto está no tá, tá em git tá ele faz ele faz o sniffing da, da rede ele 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 depende de, de desses pacotes serem direcionados para ele de algumas formas uma delas é estender a vela diretamente a vm que faz isso a outra é fazer um, um sniffing remoto através do, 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 do protocolo TSP. E é, além disso, ele faz esses processamentos de minuto a minuto, faz as coletas de minuto a minuto nesse, nesse modelo atual, as coleta de minuto a minuto, uso de dissectors do, do AriShark, que no caso eu uso o uso de Shark, versão CLI dele, e, e joga isso para arquivos CSV. Então, por exemplo, aqui a gente pode ver que nesse caso aqui, eu foi uma coleta que foi feita no dia 15 de 9 de 2018, é, para um dos participantes teve foi, foi alvo de 1.200 perguntas em um minuto. É, esse e aqui esse cara aqui, que é um brocade, ele fez 1.288 perguntas. É, esse cara aqui, se eu não estou enganado, se eu me lembro bem, os colegas podem me corrigir, é o, é o servidor da. É o, o roteador da, da Hurricane. Esse aqui é do Google. E o outro não vou saber te responder. É... Opa. Mesma, mesma lógica para V6, mesma implementação, mesma lógica, certo? É, onde eu filtro, isso, gera o CSV. E e aqui é onde eu caio de costa assim, onde eu choro, né? que são as não, o que eu chamei de não conformidades, aonde ah, você tem, como eu comentei, é, tem kill in kill rodando por cima da rede porque eu, que supostamente não seria permitido, tem DHCP, tem vendor discovery, tem rede, é, protocolo IPv4 rodando em cima de, da vela de IPv6, vários tipos de, de, de ARP gratuito, inclusive também, né? Então eu, eu é, como vocês podem ver, o formato isso aqui não estava muito amigável, né? Ele bota um IP esquisito e não fica bonito, não fica fácil de identificar quem é quem. E Eu fui trabalhar para fazer usar APIs, por exemplo, a API do, do DB para fazer essas consultas. Mas eu sou um cara que não tem uma grande experiência em desenvolvimento. Sou fraco em desenvolvimento, eu me viro bem razoavelmente bem em shell, shell, é, bash, PowerShell, mas eu não sou um desenvolvedor bom. Na verdade, não sou nem um desenvolvedor. Né? Sou... E aí, eu fui pedir ajuda para um amigo meu e ele quase me bateu na hora que ele viu o código que eu fiz porque não estava bonito, estava funcional, sinceramente, funciona. Eu fiz teste não, não... nessa versão agora não tem bug, mas é o que acontece: eu, por exemplo, para fazer uma consulta de um objeto lá no PerinDB que traz em JSON, eu estava gastando mais tempo para fazer parsing do que para usar, escrever a lógica em si. Então, ele, aí, uma... Uma fotinho, a gente pode ver que a qualidade do código tem a ver com a beleza do, do desenvolvedor. né é, E ele me sugeriu que eu reescrevesse esse cara em Python usando Mongo. né E eu tô sofrendo um pouquinho com isso. Tô, como o colega, acho que foi o Ítalo, é, o pessoal de infraestrutura, o Ítalo comentou que o pessoal de infraestrutura não tem não tem experiência em desenvolvimento. E é verdade. Não tem experiência em desenvolvimento, não tem experiência em segurança de desenvolvimento. Uma coisa que não está no nosso no nosso dia a dia, mas vai ter que passar a estar. Eu me rendi, como vocês podem ver, acho que quase todas as apresentações que vieram aqui, quando o cara caiu alguma coisa de código, era tudo em paz Então eu falei, vou, vou me entregar, vou, é, é isso aí, vou ter que aceitar, aceita que dói menos. Uh... Mais uma frasezinha legal do, do Vinícius também, muito boa. Nada renasce antes que se acabe tem que, e o sol, é, desponta, tem, sol que desponta tem que anoitecer. Ah, um comentário. Aí eu encontrei por um outro motivo pelo escolher o Python também. Ele tem bibliotecas muito legais, o PyShark, que é aonde eu posso usar os mesmos tipos de, da, de sectors que eu tenho no, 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 no Tshark, eu posso usar aqui dentro e eu consigo jogar essas informações que eu coleto para SNMP, disponibilizar para que alguém consulte essas informações, é, não só em JSON, mas também em SNMP. Então pô, ficou bem legal assim, de estar tá evoluindo bastante, de uma maneira bastante interessante o, o código essa reengenharia ela ela tá a parte de coleta de recepção dos pacotes ela está da mesma forma eu ainda tenho que eu dependo de, de que a vela seja estendida do de algum ponto da vela do ATM das velas do ATM para esse coletor para esse sniffer é, estamos criando receitas de bolo para diversos vendors, inclusive eu tô, tô eu Comecei a criar uma usando Linux, usando VXLAN. Se o, se o router puder me entregar de lá para cá com VXLAN, vai vir. Com EOIP e assim por diante. Mas a grande mudança foi que a captura não é embatelada, não é em batch, não é de minuto a minuto. ela É per packet. Cada pacote que entra, eu vou e faço o processo. É, demorou um pouquinho para a cabeça fluir nesse sentido, mas começou a, a, a ir legal. Essas trigas de SNMP é, vinculadas a traps. Por exemplo, se um, um, um IP novo entra na rede, ele já vai te avisar e jogar para fora. Então, ficou bem, bem interessante. Uma, uma ideia é, é, é criar, isso aí já é o objetivo final, na verdade, eu resolvi mudar de código por causa disso, é jogar isso aí com, com HTML, onde cada um possa fazer a sua própria lista e ver o que está que acontecendo. É, e fazer consultas nas, nas, nas APIs do Pyrim ou até em outros, outras bases. É, e é basicamente é isso assim eu estou sofrendo agora estou recebendo muita ajuda tem a comunidade é bem interessante eu tenho ajuda de três caras bastante é, dedicados a, a me ajudar a escrever o código é, e eu essa migração para Python está sendo um pouquinho traumática para mim e aqui um carinha que eu gosto muito que é o, que é o Doug é o Dog também careca né <laughs> e se vocês tiverem, até antes mesmo de, su de perguntas, sugestões para como proceder com esse código, serão muito bem-vindas e as perguntas também serão respondidas. Dúvidas, perguntas? Algum comentário para Douglas? Será que entenderam tudo? Acho que estão com fome. Ou será que não entenderam nada? Sí. Bueno, ¿Alguna duda, alguna pregunta? Bueno, pues si no tenemos más preguntas, pues un aplauso para Douglas Fischer.